E agora nós vamos para o litoral do Piauí. Ah, se fosse no sentido literal da chamada. A gente vai para a cidade de Parnaíba porque começa hoje o Festival de Verão, que promete movimentar a cidade nos dias 12, 13, 27 e 28 de setembro, com atrações como Wesley Safadão, Natan e Felipe Amorim. A Verônica Costa tem mais detalhes para a gente. Olá você e a todos que nos acompanham nesse momento. Olha, tem isso sim, dia 12, o Festival de Verão aqui da cidade de Parnaíba. E abrindo o grande dia de um evento já bastante esperado, que pegou inclusive os parnaibanos de surpresa, nós teremos o cantor Wesley Safadão, que se apresenta aqui no palco principal logo mais a partir das 20 horas. E falando um pouquinho sobre esse evento, que é grandioso aqui por o município de Parnaíba, que tem por objetivo fomentar não só o turismo, mas a economia local, a geração de mão de obra, de empregos diretos e indiretamente. Essa iniciativa que ela vem do governo do estado do Piauí, através da Secretaria de Turismo. Eu conversei com o Daniel, ele que é produtor aqui do evento. Promete, graças a Deus, conseguimos aí trazer os maiores artistas, né, da atualidade nacional, como o Natanzinho, Felipe Amorim, Henry Freitas, né, e Wesley Safadão, como também artistas locais e regionais. Mas fora só a questão, não falar só da questão da música, né, dos artistas, é o que isso traz de benefício para a cidade de Parnaíba, né, na economia local, desenvolvimento. É, tivemos a informação desde ontem que todos os hotéis da cidade já estão quase 100% aí, creio eu que hoje já bateu os 100%, então isso traz, né, uma alegria enorme saber que o festival ele está não só trazendo alegria, mais para as pessoas, mas em si toda essa parte da economia local, né? São shows que têm a previsão de iniciar às 20 horas e se estender até o fim da madrugada, por volta de 4 da manhã, que tem essa previsão de encerrar as apresentações do festival. Como colocado, é um festival que ele tem essa iniciativa do governo do estado do Piauí, através da Secretaria de Turismo do estado, que tem esse objetivo de fomentar a economia aqui no município, o turismo local e a economia de suas diversas formas, que chega sendo acelerada através do primeiro festival de verão da cidade de Parnaíba.